Olá, beleza? Bom dia. Como é que vocês estão? Tudo tranquilo? Finalmente chegou o grande dia. Inicia-se a terceira semana do Speed Server. O que que acontece de legal nesse dia? Primeira coisa, você pode transferir teu personagem gratuitamente, senhores. Por que que existe dois, tickets de Speed Server Transfer? Um é gratuito e o outro custa quase 2k de W Coin. Porque um desse daqui por conta é totalmente gratuito. Então, se você quiser transferir dois personagens da mesma conta, um é gratuito, o segundo você paga. Então, não vejo muito sentido, na minha opinião, você fazer dois, três personagens no Speed Server na mesma conta. Oras, faça cada personagem teu em uma conta e você terá a transferência gratuita, beleza? A não ser que você queira muito fazer isso, mas eu recomendo, sinceramente, a criar um personagem por conta que você transfere ele gratuitamente. Beleza? Chegou finalmente aqui. Os Ultimate Pack, cara, é muito bom, é muito barato, vale muito a pena, beleza? Primeira coisa, o meu personagem 800 eu já desloguei dele porque tem que ficar 10 minutos offline. Então, na hora que eu transferir, vocês vão ver que eu teria que aguardar os 10 minutos. Eu não queria pausar o vídeo, estou com um pouco de pressa, então vamos lá. Aqui está o personagem, hipoteticamente, que eu vou transferir, não é, é o meu Illusion. Eu já vou mostrar para vocês logo mais assim que eu transferir, tá? O que que eu preciso fazer? Eu preciso vir aqui em Speed Server comprar um transfer. Quando eu clicar aqui para comprar, ele vai dar a mensagem que, ok, eu consegui comprar, foi comprado, mas ele não aparece na sua lista. Você fala, meu Deus, como assim? Desapareceu? Não, senhores. Você vem aqui na sua página, já fiz login na página do Mu, você vem aqui em loja de itens, vem em Shopping List. O seu transfer está aqui, ó, certo? No shopping list, ou seja, nos itens que você tem na sua lista do seu shopping. Então eu vou clicar em Use, por exemplo, vou dar OK, tá? Ele vai utilizar, sumiu de novo, como assim? Não, calma, jovem Padawan. Ele está aqui em Premium Coupons. Então agora aqui, ó, a quantidade que eu tenho aqui, só de fazer vídeo. Você vem aqui, clica em Use novamente, dá Next, para acertar aqui, né, explicando como é que funciona. Aqui eu posso escolher o Speed Server 3, esse personagem meu teste BM, level 1, não é esse, é o meu Illusion que eu vou transferir. Novo server, escolhe o server da sua vontade, eu vou transferir para o AlphaRen. Aqui eu vou colocar o um novo nickname, por exemplo, teste BM3, 34, e vou verificar. Ó, o nome está ok, foi verificado, eu poderia transferir esse personagem gratuito, clicar em Next, só que tem que aguardar 10 minutos. Vou tentar aqui para vocês ver, primeiro que tem que estar deslogado e tem que esperar 10 minutos. Então aqui ele está falando que eu vou sair do Speed Server 3 com esse personagem, vou para o AlphaRen, né, com esse novo nick. Quando eu clicar aqui, primeiro eu tenho que estar offline, tem que estar desconectado e aguardar 10 minutos. Eu saí do jogo, aguardo 10 minutos e então eu transfiro. Antes disso vocês não vão conseguir. Outra coisa muito importante, senhores, é importante que você esteja sem gens, sem amigos adicionados aqui, que às vezes pode bugar, e sem guild, obviamente, tá? Então você tem que ter esses três requerimentos aí. Sem estar na gens, sem ter guild e sem ter algum amigo na friends list ali, beleza? Todos os itens que você ativar aqui no Speed Server vão ser deletados, exceto pelos moons e os buffs que estiverem ativos aqui. Então, por exemplo, você vai lá e, opa, eu vou rushar esse personagem. Vou vir aqui, vou comprar esse pack de 7 dias de scroll. Compra 2, 3 packs, usa, tem que usar todos eles aqui, senhores, dentro do game. Que ele vai constar aqui em cima e você não vai perder, tá? O que que você vai perder? Se você ativar um ring, um pet, vai perder, beleza? O que que você não vai perder? Os buffs que estão ativos aqui em cima, as runes que você conquistou, as runes continua também, os pontos criados por fruta também não perde, tá? E os moonzinho que você conseguiu também não perde. O restante dos itens perde tudo, beleza? Então eu vou aqui para o meu Para minha outra conta que eu estava fazendo a transferência, que é a do meu Illusion, que eu peguei level 800, tá? E vou transferir ele aqui. Então, Speed Server 3, aqui está o Fastban, peguei level 800, eu vou levar ele para o AlphaRen. E o novo Nick, vamos ver se vai dar certo. Eu acho que não, cara. Já tem o um nome, então tem que tentar novamente. Isso é uma verdadeira cheat, senhores. Não, também não vou pôr isso aqui, não. Deixa eu pensar aqui. Vamos pôr o mais clichê de todos.
O desejo está disponível. Com certeza não, né? Então vamos por aqui. Brabo. Vamos por aqui, ó. Os caras não vão entender nada, cara. Ó. O brabo. E vamos dar. Opa, tem que escolher aqui. Fastban. Beleza. Será que vamos pôr esse nick mesmo, velho? Vamos pôr um. Puta que pariu, velho. Agora fodeu, hein? Vamos pôr o brabo mesmo. Vamos transferir ele. O brabo vai pro Alpha Rank, confirma. Ok, ratinho. Transferimos o personagem, beleza? Então eu ativei um buff de scroll. De um scrollzinho nele ali. Um scroll. Como é que fala? Aquele battle. Vamos ver se vai estar disponível lá. Só um pouquinho. Aqui voltamos, senhores. Então, obviamente, tá aqui transferido o nosso Illusion Master 800, o brabo. Beleza? Vamos entrar aqui agora e vamos ver o que que ele tem aqui de bom. Como eu disse para vocês, esse pack aqui, esse Accession, não saiu, tem um dia ainda. Esse Scroff, esse Master of Battle aqui eu tinha ativado já para ver como é que ia ficar. Beleza? Reparem que ele já dá a mensagem aqui que na nossa Grimoire Case aqui tem itens, beleza? Então vamos apertar a letra K, vamos ver o que que tem aqui. Talismã 2, 7ABA2, asa level 3 mais 13, os 350k de HUD, ou seja, não tem como transferir para outro personagem. Dark Angel Soul. Várias outras coisas aqui. Não tem como. Esse aqui é tudo do personagem. Se você. Ó, você tem 7 dias para utilizar. Senão você perde. No baú, obviamente, não tem nada. Era uma conta nova. Beleza. No X aqui, algumas coisas continuam ainda. É, né, o que eu já tinha anteriormente a isso. Beleza. Então vamos vir para cá de novo. E vamos fazer o seguinte: melhor. Vamos vir aqui e vamos utilizar. Então, aqui está o nosso talismã. Eita. Fechar isso daqui. Então, aqui ele vem uma asa 2,5 mais 15, padrão. Pendantezinho. Vem uma sword aqui. Sempre bem vagabundo os options, mas é mais 15. Olha o setzinho mais 15 aqui. Vamos ver se é legal esse set. Como eu disse para vocês, o HUD vocês não perdem e ganha 100k de Zen aí conforme eles anunciam. É um Magic Spells aqui. 1, 2 e 4. Vamos dar um zoom para ver como é que é o set. É um MG do cacete, né, cara? MG criança, esse que é adolescente. Quais são os options? 3% de double, ignore 3% bem e ataque. Ah, não, increase ataque. Bem vagabundo, viu? Comparado a alguns outros sets que vieram aí. Bem vagabundinho mesmo. Mas tudo bem. Vamos pegar aqui o set. Vamos ver se veio pra cá. Não veio. Tudo que não veio pra cá, senhores, vem aqui, ó. Vai estar aqui a box miniaturinha. Beleza? Pegar esse set horrível, cara. Nossa, sabia que quando saiu esse set a gente achava lindo. Hoje é o troço mais feio do mundo. Vamos vir agora pra asa level 3. Essa eu tava ansioso pra ver, hein? Vem de volta pra cá. Botãozinho direito, ela dropa. Vamos ver. 65, 65. Mais 13. Vamos tirar e vamos pôr ela. Olha pra lá. Uma franja só de um lado aqui. Bem bonitinhazinha, hein? Tirar esse bichinho da frente aqui que tá atrapalhando de visualizar. Bem legal. Bem legal. Vamos continuar aqui. Toda hora aperta X nessa porra. As HUD, não tem o que fazer. Se não usar, perde. Então, beleza. Ah, essa aqui vai ser aquela asa grandona, top, hein? Dark Angel sou uma, Dark Angel sou duas, Blood Angel sou e a asa,
Vamos ir com calma aqui. Vai que não tem espaço pra tudo. Vamos jogar a asa aqui, ver que asa que dropa. É aquela asa feia pra cacete. Agora eu arrumei uma pica, senhores. Olha só a cagada do cara. Sabe por quê? Como é que não? Por isso que eu posso guardar. Cuidem com isso, tá? Por isso que tá chorando. Eu achei que vinha duas de cada, cara. Porque não dá pra abrir, cara, essa porra aqui depois. Entendeu? Vocês têm que ter um vender essa asinha. Olha que coisa mais feia, cara. Parece um traveco. Muito paia. Essa asa. Vamos vender essa asinha aqui que não. Não vou usar ela mesmo. Por que que eu tô fazendo isso? Pra liberar espaço pra abrir os HUD aqui, né? Senão, fudeu. Tem nem lógica, né, cara? O negócio não ocupa nem espaço. Então, está aqui meus UDs. Eu vou farmar mais um pouquinho. Chega nos 400 ali. Fica filé, meus amigos. Vamos voltar para cá de volta. E agora, somente os talismãs aqui. Vamos abrir todos eles. O que é isso daqui, senhores? Isso daqui ele ajuda você a deixar um item da Archangel. É tipo um TCA bound. Você não pode transferir esse TCA aqui, entendeu? E essa parada não pode nem pro baú, mano. Isso aqui ele aumenta a porcentagem de você não perder teu item na CM. Igualzinho um TCA, só que você só pode utilizar ele com itens Dark Angel. Se ligou? Então tá aqui, bicho. Coisa pra caramba, hein, velho. Tá, vamos fazer o seguinte. Vamos dar um pulinho lá em Nelbiland, viu? O que que tá liberado nesse personagem pra você poder comprar? Por quê? Porque dependendo do que tiver, não vale a pena você comprar, entendeu? Espera atualizar pra você pegar os itens que servem para as outras classes também. Então, ó, tem Holly, tem Avakin, tem Blue, Silverheart, Manticore e brilhante. Na verdade, não vai perder nada, tem todos aqui, tá? Tinha um pessoal preocupado falando para fazer Kundum para resgatar os, mas exatamente todos os itens tem aqui, senhores. Beleza? Todos os itens estão aqui, tá? Então não vai fazer diferença nenhuma. Beleza? Galera que estava com um pouco de receio aí, não tem problema. Vamos fazer uns, vamos ver as primeiras impressões dele. Vamos dar um pulo Deep Dungeon. Vamos ver o que que vai dar. Ah, não vai estar ativo nada aqui, né? Puta que pariu, velho. Nem lembro mais qual que era a magia. Esse aqui é o Buff. Esse aqui é o Illusion. Então, Buff aqui. A gente vai ativar o Illusion. E a magia. Puta que pariu, velho. Esquece aqui. Não, não é essa aqui. Não, definitivamente não é essa. Essa é pra ser essa daqui, mano. Vamos ver. 267 de speed. Não, não é possível que seja essa também. Vou morrer, carai. Pô, o Illusion bate pra caralho. Por enquanto, só isso. Ativar isso aqui, né? Morrer, certeza, cara. Não é possível que seja essa, cara. Essa aqui, ó. Nossa, que vagabundo, cara. Ah, que vagabundo! E a defesa dele foi pra quantos? 2,5. Não. Eita porra, quase 3k de defesa. Cê tá doido. 7 mais 15 é brabo, hein? 2.200, é, tá tão ruim não. Puta que me pariu, velho. Eu sou muito noob mesmo. Como é que eu não lembro qual que é a magia?
pote nessa porra, cara. Levando um dano do caralho. Ai, ai, tô com pressa, tem que trabalhar. Depois eu vou fazer um videozinho bem caprichado. Bastante tempo, porque por enquanto eu não tô nem sabendo qual que era a magia que eu tava usando, velho. Ah, bosta mesmo, né? Você tá doido, guri. Mas vocês veem como é que é a realidade do Speed aí com os itens que você ganha. Agora eu descubro que porra de magia é essa. Blade Storm. Tomar no cu, cara. Essa porra dessa magia aqui mesmo? Você tá de brincadeira comigo. Blade Storm, não, não é possível. É essa mesmo? Blade Storm, é essa mesmo. Vamos voltar pra lá. Agora vocês vão apanhar. Agora eu tô com a Blade Storm. 7 feio da porra, velho. Só lembrar dos Beyblade. Vocês vão lembrar da magia. Pô, deu um branco. Só peguei 800, não joguei mais. Nunca tinha jogado antes. É, cara. Topzera. Cacete, cara. Se eu... Aqui é terra, né, mano? Terra, vou levar pau. Deixa pra lá, cara. Eu tô cansado, tenho que trabalhar. Que se foda, tá visto? Tá aqui o bicho, cara. Vamos fazer o seguinte. Será que dá pra ir lá? E aqui não dá pra ir não, velho. Aqui a galera. Até nos spots de Lourenço tem nego. Aí foi, isso é porque eu falei. Tem mais nada aqui pra ganhar. Também não. Depois a gente vai ativar os scrolls, colocar. Ring, patch, tentar deixar mais ou menos na mesma pegada do speed, mas sei não, hein, cara. O Kundun era mais brabo, não gosto dele, enjoei, é brabo demais. Ele virou praga esse Kundun, né, cara? Todo lugar tem esse personagem chato pra cacete. Chato demais, mano. Isso aqui também eu não sei não se não vai virar uma praga. Quer que o Kundun é um pouquinho melhor. Só que esse aqui vai ser mais barato, né? Precisa só de uma arma só. Pro PVP, justamente isso vai fazer falta. Vai lá, MG melhorado. Melhorado só porque tem todas as partes do set, né? Meu Deus, que enrolação esse negócio. Tomar no seu cu, cara. Dá uma golada na pote pra não morrer aqui. Tem uns pontos pra eu. Pra eu distribuir.
É, aqui tá indo de boa. Mas é isso, galera. Tem que trabalhar. Senão, não tem como jogar música e não trabalhar, né? Tá visto? Tá dito como é que faz pra fazer a transferência. Depois eu volto com outro vídeo, com tudo ativado, com penta, com punish e tudo mais. Vamos ver como é que vai ser essa realidade dele. Eu acho que vai dar bastante punish, porque ele tem bastante speed, né? Se chegar no speed máximo, então melhor ainda. É, como diria o poderoso, mais ou menos. Mais ou menos, mais ou menos, mais ou menos. Fechou? Galera, é isso, tamo junto. Se curtiu, deixa aquele likezinho maroto. E até o próximo Speed Server. Um abraço!